Senhoras e senhores, a partir de agora, prepare-se. Quem foi o seu primeiro disco em 1991? Os anos foram passando, em 2009 grava o seu sexto disco lançado. No seu percurso, participou em várias coletâneas. É animador de rádio, produtor, apresentador e ator de televisão. Um senhor com uma voz doce, alegre e acima de tudo, inconfundível. Recebam a partir deste momento com amizade e um forte aplauso para Alexandre Faria, Alexandre Faria, Alexandre Faria. Thank you.
Tanto em casa como lá no campo, ela é tão branca,
Carlos, eu resolvi cantar uma canção que cantava em dupla. Há uns 2 anos atrás, eu fui à televisão muitas vezes com esta música, com o meu colega que era brasileiro, e chama-se Amor Violeiro. Vamos dançar mais devagarinho, mas agarradinhos na mesma, está bem? Ora, vamos lá, maestro. Toca por a gaita a tocar. Exatamente. Ora, vamos lá dançar mais agarradinhos com a gente. We'll be right back.
te pedir. Mas se aceitar, muito bom. Vou tirar uma cor. Quero ser o teu sorriso e levar-te ao paraíso. Thank you.
é assim. Ela é feliz comigo e faz jogo contigo. Ouve, sei que não, mas quero conquistar teu coração. Ela está bem comigo. Contigo eu também. Não quero que isso aconteça, mas que tenha alguém que apareça e acabe a minha tristeza. Mas ela está bem comigo. Comigo eu também. Não quero que isso aconteça, mas que tenha e apareça e acaba a minha tristeza. Yeah. Obrigado! Disseram há pouco que o pessoal gostava muito de dançar com o duro. É verdade ou é mentira? Quem é que gosta de com o duro? Quem é que tem o com o duro? Chegou o verão, é uma que eu levei à televisão umas tantas vezes também. Vamos lá fazer aqui a filinha de Kuduro. Toda a gente a dançar Kuduro. Vamos lá. Agora é uma sessão de Kuduro. Quem não sabe, dança na mesma. Não interessa. Vamos para aqui toda a gente. Oh!
coração vibra o som deste verão, por ele é bem balançar. Chegou o verão, ai que bom este som, o som do futuro, que ritmo contrariante. Vem balançar, encosta o coração, vibra o som deste verão, por ele é bem balançar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem fazer a gente vibrar.
Exatamente. Esta juventude é que dança, ouvida bem. Mulher formosa, quando tu vaivas, és perigosa. Sarcinana, bonita mulher, és a bailarina que o homem quer. Sarcinana,
esta música outra vez. Eles estiveram a ensaiar e agora vão dançar a sério. Você não vem? Minhotos de Esternar. De Esternac. Minhotos de Esternac. Pronto. É uma vila aqui perto. Então, pessoal, André, olha, para que vocês saibam, em 1991 eu fiz parte do Rancho Folclórico também. Só que tocava cavaquinho. É isso. Ó, meus amigos, então vá, ponham-se aí direitinhos. Eu vou ficar aqui. Diga. Os homens todos lá embaixo são os nossos pares. Os homens estão todos lá embaixo. Quem é que são? Eles estão muito longe. São os pares. Ó, pessoal, venham para aqui, vá. Venham cá dançar com os vossos pares. Oh, maestro, aqui os órgãos não têm problema, pois não? Ou é melhor chegarmos atrás um bocadinho? Ai não? Pronto, eu chego-me à frente. Oh, subam aqui acima. Os pares só vêm aqui acima, se faz favor. Oh, opa, eu não quero que se estrague nada, mas quero vê-los a dançar aqui ao pé de mim. Onde é que está o nosso Marinho, que veio da Suíça filmar e fotografar? Tu filmas isto, Mário, que és bonito? Senão és feio. Está bem? A Graziela filma. A Cristina. Ou não temos câmara, já acabou o rolo? Ainda não. É que agora não é rolo, são cartões, meu amigo. Mas o cartão também fica cheio. E com tanta gente, se calhar não cabemos aí todos. Cabemos? Pronto. Ó, pessoal, vocês são todos do mesmo grupo folclórico? E são? Então qual é o grupo? As Tricanas de Viverdãs! As Tricanas de Viverdãs, uma grande salva de palmas para eles. Eu arranjo-vos cada frete, não é? Mas está tudo bem. Opa, mas eu não resisti, eu vi-os a dançar tão bem aqui em baixo, que eu disse, não, no fim eles têm que vir aqui, que eles estão a ensaiar, agora vão dançar a sério. Oh, vocês estão... É a mesma? É, e depois tem outra. É tipo malhão também. Se chama La Prise de Marie-Louise. A seguir. É que a Marie-Louise pediu-me para tratar da Prise, que estava toda avariada lá em casa. E eu a seguir canto essa música. Estão prontos? Oh, Carlinhos, soltas aí os músicos todos, que eles são para aí 50. Ora, vamos dançar, pessoal. Toda a gente aí embaixo também, vá. Olha, a outra pedra, pá. Mas pronto, o ano vem a seguir. Eles sabem tudo. Fui a França numa diversão, cantei lá uma canção de nome Marie-Louise. Thank you.
dança numa digressão, cantei lá uma canção que não há quem ouvisse. Uma francesa com grande disposição gritou: para me dar a gente, cada vez tem aquela linda mulher. Será que um autógrafo de minha autoria? Sou português original de Portugal, não deixo ninguém passar mal, eu sou Alexandre Faria. Fiquei doidinho quando abri esse bar. Foi quando vi
Deusa do amor, a solidão para mim é...
estou já próximo do final da minha apresentação esta noite aqui, mas antes ainda vou cantar uma canção que se chama Nasci para Cantar. E porquê? Porque cada um nasce para o que nasce, não é? Uns são padeiros, outros são pedreiros, não interessa. Todos eles são artistas, outros são maquinistas, outros bebem champanhe. Cada um nasce para o que nasce. E esta canção, Nasci para Cantar, foi escrita para o meu disco novo, foi o Álvaro Fabial que escreveu. E é uma canção muito bonita. Há pessoal aqui que já sabe melhor do que eu, se calhar, a música, porque eu canto poucas vezes, mas vocês sabem, não sabem? Então vão ajudar. Carolinhas, vamos a isso? Ponhem os músicos a tocar o nosso Marcos Baby. As pedras no meu caminho.
obrigado. Muito obrigado, meus queridos. Obrigado, meus queridos. Eu estou mesmo a terminar, mas agora vou cantar com o Carlos Santos uma canção. Ele não veio para cantar. Ele veio acompanhar-me e como representante mesmo do Luxemburgo aqui, hoje está aqui comigo só para isso. Mas eu quero muito que ele suba aqui ao pé de mim e que cante comigo a Champagne para Esquecer. Esta é uma canção verídica, foi escrita para um irmão que eu tenho, que infelizmente perdeu a esposa num acidente. E o Nel Monteiro, quando soube da história, escreveu esta canção que me valeu o disco de ouro. O ano passado eu estive na RTP a receber das mãos do Nel Monteiro o disco de ouro desta canção. Chama-se Champagne para Esquecer e para quem gosta, como é o caso da nossa querida Isilda, fica esta música que é sentida. É sentida, é verdadeira e o Carlos também gosta muito desta canção. Por isso, vamos ao Champagne para Esquecer antes de terminar o meu espetáculo. Depois vou cantar a Boa Sorte, a seguir à Champagne. É verdade. Porque a Boa Sorte eu canto desde 1994. E já gravei em 1994 num disco que era uma homenagem ao Lino Meira. Porque eu canto desde 92. Ainda tinha aqueles discos de vinil e já eu andava lá com a minha voz gravada. Estás bem, Carlinhos? Este é o nosso querido Carlos Santos, que vive aqui no Luxemburgo e que vocês conhecem, verdade? Eu estou sempre. Então, uma salva de palmas para estes palhaços. Ele fala muito às vezes, mas é um espetáculo, é um homem. Eu gosto muito do Carlos. Eu só me sinto bem quando te posso criticar. Critica-me à vontade, diz logo o que quiseres. E sabes bem que já me conheces há uns anos. Eu já. E critico-te sempre neste país. Não criticas nada. Umas vezes critico-te mal, outras vezes critico-te bem. Critico, pois. Uma coisa é certa. Toda a crítica que vier... É construtiva. Não. É do fundo do coração. Pronto. É sinal que te amo. Exatamente. Eu gosto muito deste menino também. E já agora deixa-me dizer-vos o seguinte. Cada um de vocês, para mim, é importante. Mas não é como amor, é como amigo. Então, mas há amor de amigo ou não? O amor agape é amor amigo. É amor de pais, amor de irmã, amor de amigos. Depois há o amor romântico, que é diferente. Mas o amor agape também existe. E o amor agape é amor de amigos, amor de família. Que bem fala. Que é amor também. Olha. E estava eu a dizer, Carlinhos, deixa-me só dizer. Cada um dos que estão aqui presentes, seja da Suíça, seja do Luxemburgo, seja da Alemanha, seja da Bélgica, não importa, para mim são todos importantes. São almas de Deus que estão aqui para se divertirem e para darem o melhor de si, para viverem acima de tudo, porque a vida é linda e todos nós devemos saber aproveitar a nossa vida. Verdade ou mentira? É. Então, uma salva de palmas ao nosso Criador e a vocês também. Olha, eu queria dar uma grande salva de palmas. E não é para o pai, porque o pai entrou em muitos anos, é um chatarrão que Deus me livre. Mas queria uma grande salva de palmas para um puto que eu adoro, que é um grande profissional, um grande pianista, um grande organista, teve uma grande educação. Queria primeiro uma salva de palmas para a mãe e depois para o filho. É para o Dani, de Nova Era. O Dani que está ali a fazer o som excelente. Obrigado, Dani. O pai vence. O pai e a mãe. Anda cá. E uma grande salva de palmas para este homem. Foi grande profissional e continua a ser um grande profissional no Luxemburgo. Foi saxofonista das Águias e sempre teve um profissionalismo nato. Grande salva de palmas para o Graça. Exatamente. Quanto é que temos agora? Eu conheci-os hoje e confesso que fiquei apaixonado, entre aspas, por eles. Sabes bem que é espetaculares. Sabes bem que é do coração. Não é, cabelos? Olha, queria também mandar um beijinho lá à nossa cabeleireira, que está ali, a Isabel. A nossa querida Isabel. Que é a tua prima. Que ainda me toca na ponta dos dedos. É a tua prima. Que encontraste no Luxemburgo. É de Braga. Não é de Braga, é de Jurez. É, pois é. O teu primo é de Jurez. Oh, santo, é Braga. Pronto. Temos aqui mais alguém de Braga, não? Em Braga, ninguém? Vamos lá, música, mas pode explicar ao pessoal o que é o Champagne para Esquecer? Já expliquei que foi escrita pelo Nel Monteiro para o meu irmão que perdeu a esposa, estava há 3 dias de comemorar as bodas de prata. E num acidente perdeu a esposa, infelizmente. Pronto. Está bem? Agora é assim, eu às vezes vejo imagens. Sim. E eu tinha que dizer isto em palco hoje. Isso, com o pessoal que vem com o champanhe para brindar contigo na Suíça e tudo. Esta música nem sequer quer brinde. Oh, quer respeito, continência,
porque isto é tão lindo. Um homem que perdeu uma mulher, os 25 anos de casado, e que quando o Alexandre Faria ia à procura dele, ele estava na campa, isto não é brinco nenhum. Mas eu vou explicar. Mas eu não quero mais que eu vou explicar, porque eu choro com a música. O meu irmão, durante um ano, ia para a campa da esposa com duas taças de champanhe e brindava uma na outra. Aí era? Por isso é que fazem o brinco. Então traga a garrafa que também é meu. Exatamente, podem brindar à vontade. É verdade, é. A gente não sabia dele e ele estava lá, a brindar. Não digas que eu estou chocada, porque... Portanto, vamos lá. Olha, vamos ao champanhe para esquecer. Obrigado por me ter chamado ao palco. Sabes bem que eu não sei a letra. Não, eu vou ligar as duas para o palco. Já o conheço há bastante tempo e é um amigo que... Eu digo que ele é espalha-brasas.
Ele às vezes começa a... Pronto, chega, toda a gente sabe que ele chegou. Não é? Mas ele é muito fixe, tem um ótimo coração. Uma salva de palmas ali ao Carlinhos, vá. Muito obrigado. Muito obrigado. Para o final, eu quero dizer-vos que sou natural de Felgueiras. Não sei se aqui está alguém de Felgueiras. Provavelmente não. Seja de onde for, não importa. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, fundo de coração. Vou feliz. Foi uma noite linda. A noite do Dia dos Namorados, aqui no Luxemburgo. Amanhã à tarde já estarei na Suíça, na zona de Basel, a cantar com o meu colega. Portanto, mais uma vez, para vocês que vieram da Suíça, muito obrigado. Façam boa viagem, que Deus vos acompanhe. E vocês que ficam aqui, que Deus vos acompanhe sempre também, está bem? Quando eu cá voltar, quero ver estas caras bonitas novamente a fazerem a festa comigo. Obrigado! Meu querido amigo Arlindo, obrigado! Boa sorte! Venha cá! Este é o presidente da associação. Muito obrigado, amigo Arlindo. Diga lá qualquer coisinha a esta gente boa. Ora, mais uma vez, foi mandada a aposta através do amigo Carlos Santos. É uma pessoa amável, às vezes falha um bocadinho, como todos nós também falhamos, que é normal. A gente tem que ser na cara. Mas foi muito bom, a aposta no Sandro Faria, foi a primeira vez que estive com ele. Alguém me disse, pai, um amigo, encontrei em Mondorf, que é o Francisco, disse, aposta no Sandro Faria, e eu acreditei no Carlos. Isto não é fácil, mas vale a pena, valeu a pena, aquela canção que valeu a pena. Vale a pena, o Sandro Faria, acho que aqui foi um grande espetáculo. Eu e o Nova Era, como sempre, vocês esquecem bem, é o grande. Eu pedi um grande salve de palmas para nós todos e para o Alexandre, que o ano que vem, se Deus quiser, já estará também. Ainda não estarei com ele, mas já estará também. Alexandre, obrigada pelo carinho que deste a este povo. Este dinheiro que a gente vai aqui lutar, como sempre, é para ajudar pessoas deficientes. Muito obrigado a todos e a todas. Obrigado, grande amigo, mais uma vez. Tudo bom para vocês. Grande saúde, está bem? Obrigadíssimo. Pessoal, boa sorte para todos, é aquilo que eu desejo. Vamos a isso. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, tudo bom para cima. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. A quem não perde nada, em troca de amor, ao que não desespera, pois está o seu valor. A quem um grande amor deixou na solidão, desejo boa sorte de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Até eu dei um dia o meu maior amor, e a força do destino para sempre separou. Que seja bem feliz ouvindo esta canção, que tenha boa sorte de todo o coração. Boa sorte, toda a gente. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. A todos que a tristeza não consigo vencer, ao que aposta alto, sem medo de perder, àquele que ao ódio responde com perdão, que tenha boa sorte de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte. Coragem para sonhar, ao que partiu agora e ao que quer regressar, a quem se meio triste e ao que de parte vão, desejo boa sorte.
de todo o coração. Boa sorte, boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Mais uma vez. Boa sorte, boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Boa sorte, eu te desejo de todo o coração. Eu vos desejo de todo o coração. Muito obrigado! Boa sorte a todos! Obrigado! Obrigado a vocês mais uma vez. Não se vão embora, porque esta última canção é dedicada a todos os imigrantes. Portanto, eu não sou imigrante, mas quase. Eu estou sempre fora do nosso Portugal. Com a esperança de um dia regressar. Esta é para vocês, vá lá! Chorar a minha carreira. Deixei o meu pai e também minha mãe querida. Deixei o meu quarto e tantas recordações. Deixei a minha amada e muitas outras paixões. Agora que é só Deus, não me regressar. Minha linda neta, minha querida mãe, beijar. Eu sou mais um português que eu. Quem quiser tirar fotografias no final, autógrafos, estejam à vontade.
lugar, com a esperança de um dia regressar. Eu sou mais um português que um dia teve de emigrar, na terra de estando a esperar. Eu sou mais um português que um dia foi a chorar, com a esperança de um dia regressar. CDs, cascóis, fotografias, eu vou descer agora e vou ficar um bocadinho a tirar fotografias com o pessoal, está bem? Obrigado, fiquem agora com o nosso querido Du. Bonsoir, c'est bien d'être venu ça c'est une chose pour tout le monde. Eu queria também aqui agradecer ao povo que veio da Suíça. Eu queria também pedir umas desculpas. Houve uma senhora que me telefonou da Suíça há uma semana, estava em Portugal, mas eu esqueci-me verdadeiramente de reservar.